Aqui. Você quer com a pistola na mão ou sem a pistola não, na mão? Não, nós estamos vendendo, né? Numa guerra não. Ah, beleza. Aí, bom dia, Regis. Bom dia. Como é que tá, Regis? Estou bem, Magão. Ô, Regis. É, quanto é que é o preço do abacaxi? O abacaxi é apenas R$3. R$3, macaxeira. Macaxeira, 2 quilos por 5. Pronto, tá bom. E maracujá? Maracujá, 3 por 5, pacote 5. Tá bom o preço, cachorro? Bora. Tá uma delícia. Tô só filmando pra ver se tu tá lá do ano. Tá bom. E a fava? A fava, 12 faz R$10. 12 faz 10, viu, cachorro? Isso aí, cachorro. Deixa eu tirar aqui do meio, tem um carrinho do meio, tem aí, cachorro. Ai, pai, mas é pingolé também. Ô, cachorro, tá atrapalhando. Pronto, vamos, chega, cachorro. É uma trança danada. Bora. Pronto, agora. Carambola, é quanto? Carambola, 3 por 2, pacote 3. Pacote é 3, 3, 2. É. Tá filmando. Tá filmando, né? É, tá filmando. Agora a pergunta que não quer calar. Agora só não é piada, né? Não é piada. Pode é piada. Você aceita Pix? Pix, pode aceita. Aceita, hein? E você, cachorro? Olha, o cara que tiver quiser comprar alguma coisa eu, e ou então quiser pegar uma moto pra mim, fala logo. Se for pra banca de Pix, ele é cacete, perdeu. Mas tu não gosta de Pix por quê? Eu me defendo. Conta aquela história que aconteceu. Uma lavagem lá na Serra do Cigano, acolá. Dá uns porcos, um pico meu dos porcos lá. Quando cheguei lá, o cara disse, recebe Pix, eu tenho que só fazer o pico do cão do inferno. Porque aqui não tem internet, essa não peste. Não tem internet? E como foi pra tu receber? Tu chegou com a camisa toda melhor de lavar. Eu peguei o pau na raiz dele, joguei de cabeça abaixo, deixei só de fogo. Bota lá pra baixo. E eu sou doido. Eu tomo uma pena nele e ele vai embora. Fala, Rosinho! Cachorro da mulher! Mas tu não recebe. Ei, mas me diga uma história. Você perguntou tudo o preço daqui. Foi. Agora só não perguntou o preço do gatinho. Não, o gato é da mulher. Olha, coitado. Você quer arrumar uma confusão? Você quer arrumar uma confusão com a mãe? Se você arrumar problema, você quer. Não arruma, não. Ah, foi beleza. Até isso. Mas o que é que tem mais? Não, já vou dizer. Ei, mas você já plantou uma macaxeira? Você já plantou uma macaxeira? Macaxeira já foi, não foi? Você plantou uma macaxeira? Não, eu só carrego uma macaxeira. Você já viu uma macaxeira furou? Não, também não, ainda não. Aí lascou, jogou. Cachorro, você é vergonha demais. Você cachorro. Eu vou trabalhar com ele. Tá bom, beleza. Oh, eu posso postar mesmo? Pode postar ele. E ele faz goma de madrugada, viu? Aí, goma da boa aí, ó. Goma da boa. Foi beleza. R$8 a goma aí, ó. R$8 a goma aqui. Mostra aí, cachorro. Goma. Tem a goma e a fava, viu? R$10 a fava. Eita porra. Tá bom demais, tá não? Beleza. Eu posto mesmo, cachorro? Pode postar. No Instagram? Pode postar até na plantela ali. Não vai querer mais, não? Não mexe com Pix, não. Eu não mexo com Pix, pelo amor de Deus. Não fala, não, disse não. Deus me livre. Eita.